Pra você aí que tá com o veículo fazendo barulho quando dá partida e já fez de tudo já trocou o Bendix, já trocou o motor de partida e continua fazendo barulho, dá uma olhadinha lá no volante do motor, que provavelmente vai ser ele. Este aqui mesmo tava fazendo muito barulho quando tava na partida e já tinha sido trocado tudo isso que eu falei, Bendix, arranque. E quando retiramos lá o motor de partida fora, identificamos que que o volante estava gasto. E aí removemos e fizemos a troca. Valeu!